Beleza, meu amigo do canal no YouTube? Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você está vendo esse vídeo aqui. Pessoal, igual Deus fala, meu nome é Danilo, sou o criador do canal Fusca Amador. Pessoal, eu nem ia fazer esse vídeo, até faz um tempinho que eu não ponho vídeo aí pra vocês. Eu até nem ia fazer esse vídeo, mas eu vou resolver fazer. Tô com meu Fusquinha aqui, 74, branco, e o pneu de branco geada, né? Pessoal, o vídeo hoje aqui, pessoal, sobre freio. Vou fazer uma manutençãozinha dele aqui, vou mostrar pra vocês aqui. E esse é meu Fusquinha, quem não me conhece, meu Fusquinha 74, guarda disso pra vocês aí já. Pessoal, o vídeo meu aqui hoje, pessoal, é sobre freio. Pessoal, eu tava andando, pessoal, quando eu usava o freio ali, ele fazia tipo assim, mais ou menos, né? Tava tipo um estralinho. Fazia tipo assim, mais ou menos, né? Tic, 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 quando usava o freio. Aí, pessoal, assim, eu vou ver o que que é isso, né? Normal, né? Aí, de vez em quando ia, completar mais forte, aí ia fazer mais forte. Tic, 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 assim, vou dar uma manutenção nesse freio. Eu comecei pela roda traseira, pessoal. E vou mostrar pra vocês o que que era, pessoal. Pessoal, não sei o que vocês estão vendo aqui, pessoal, ó. Ó. É quando o brecado vai fazer esse barulho aqui, ó. Tá vendo o barulho aí, pessoal? Isso aí, pessoal. O que que eu vou dizer, pessoal? Olhem, quebrou a partida de freio. E o que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Eu vou trocar ela. E eu vou mostrar pra vocês trocando, que é muito simples, só pedindo trocando. Já soltei o cabo aqui, ó. A primeira coisa é soltar o freio de mão. Soltar o cabo aqui que é encaixado aqui, ó. Só ver aqui já solta. Depois que eu pegar o alicate lá, soltar essas duas travinhas aqui. E já vai sair já. E aí, pessoal. Primeiramente, né, pessoal? Não faz pra vocês esquecer de falar, tirar a roda, né, pessoal? Eu nem sei pra fazer a roda, pessoal. Só tirei essa porca castela aqui, ó. Que vem aqui, ó. Com essa chave 36. E eu vim balançando ela já saiu. Pessoal, eu já tirei aqui já o cabo de negócio que foi pra vocês, pessoal. O que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Peguei o alicate aqui, pessoal. Eu vou tirar essas travinhas aqui, ó. É só vocês apertar aqui, ó. E dar um golpe nela aqui, ó. Tem uma pressãozinha. Vocês apertam pra frente, pessoal. Viu, pessoal? Elas, ó. Olha pra vocês verem aqui. Essa é um ganchinho. Você aperta e roda assim. Aqui, ó. Tá vendo? Ela trava, ó. Aí vocês rodam e faz assim, ó. Ela destrava. A outra aqui do mesmo jeito. Pessoal, só essa aqui também. E agora, pessoal, puxa aqui, ó. Pessoal, eu pus a borrachinha aqui, pessoal, pra não ficar fazendo barulho. Eu que pus aqui, vamos ficar jogando aqui, ó. Você entendeu? Agora, pessoal, e como que era aí? Aí, pessoal, esse aí é o patinho que eles falam, pessoal. Tá vendo? Agora eu vou ligar na outra peça, pedir o... Eu vou ver, às vezes pode ter até aqui em casa essa lona aqui, ó. É a lona do freio do Fusca 5 furos.
Hoje os caldos vêm tudo junto com o patinho, tudo. Você nem precisa mais, a troca essa peça aqui, ó. Essa aqui, ó, que é chamada de patinho. E... Oi, pessoal, agora eu vou desmontar ela. E eu vou lá ver a peça já volto com vocês já. Aí, ó. Ô, pessoal, acabou de chegar aqui da outra peça aqui, ó. Como é que você vê como é que vem? A lâmina de freio. Essa aí. E pessoal, depois fica pegar também que já vem com os rebites também. Que agora, pessoal, vou desmontar ela aqui. Fica mais fácil. Pessoal, eu vou tirar essa travinha aqui pra ficar mais fácil pôr esses rebites aqui, ó. E também já tá até saindo também, agora eu vou dar uma assustadinha nela. Aqui, ó. Ela vem aqui, ó. E agora, pessoal, tá sentando na mão já, ó. Vou achar de fone aqui. Ó, pessoal, tirar os rebites aqui. Vou usar esse alicate aqui, acho que é turquesa, se não me engano o nome, né? Isso aqui é de alumínio, pessoal, aqui pra você ver, ó. E sai facinho. Aí, pessoal, eu já acabei de tirar tudo aqui já pra vocês verem, ó. Todos os rebitinhos. Pessoal, aqui, pessoal, vou até dar um... Aqui, pessoal, eu pus um preguinho aqui pra pôr aqui, aqui, ó, pra ficar mais fácil pra arrebitar. O preguinho, ó, tá vendo? A cabeça tem que estar aqui dentro, ó. Para não rebater ele. Pessoal, mas vocês não estão vendo a morsa? Vocês podem fazer com um toquinho. Entendeu, pessoal? Que dá certo também. Vocês pegam o prego, bate na madeira e rebita. Pessoal, tá aqui as lonas. Duas rodas traseiras. Roda 5 furos. Fechar aqui. Aqui tá, pessoal. Já tá aqui já. O que eu vou fazer aqui, meu pessoal? Alinhar aqui primeiro certinho. Pessoal, primeiro, pessoal, eu vou pôr um aqui no meio, ó. Vou pôr um aqui no meio. Aí pra você ver, pessoal, aqui, ó. Sei que dá pra vocês verem certinho, ó. Vocês encaixam aqui, ó, no prego aqui. Só em cima do rebite.
Pega um martelinho, ó. Só, já pus o primeiro, ó. Agora, pessoal, eu vou vir nesse aqui, ó, de trás, ó. Vem aqui. E pessoal, pessoal, esse aqui é uma massinha, pessoal, amassa rapidinho. E agora, pessoal, vou vir aqui em cima, ó. Aí, pessoal, já formou. E agora, pessoal, eu vou intercalando, ó. Eu pus aqui, eu vou pôr esse aqui. Aí, pessoal, já acabei de pôr tudo certinho, eu tô repitadinho, ó. Agora, pessoal, eu vou tocar do outro lado aqui, pessoal. Vou dar uma passadinha na lixa aqui. Vou botar na lixa aqui. Pá. Aqui, ó, tem uma lixa aqui. É pra dar quebrada na quina. Essa quininha aqui, ó. Aí eu... Tudo eu posso fazer isso, pessoal. Tá vendo, ó? Dá uma arredondadinha aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Ó, aqui, ó. Deu uma arredondadinha, ó. E aqui, pessoal, a mesma coisa, ó. E, pessoal, ó. Pode ver, pessoal, que esse aqui, ó. Tá também, ó. Porque aí, pessoal, ele vem quadrado, aí não... Vamos falar assim, não tem perigo de travar um pouquinho na campana, né? Porque arredondado fica mais fácil. Ó, pessoal, vou fazer a outra aqui. Aí, pessoal, já montei os dois aqui já. Já lixei aqui. Pessoal, já montei aqui, pessoal. Vou ver pra vocês ver se montar aqui pra vocês aqui, ó. Pra vocês verem.
Aí, pessoal, dá muito aqui já. Pra vocês verem aí, ó. E, pessoal, a mola menorzinha aqui, ó. A mais grossinha vai na parte de cima. A chapinha na parte de cima. E a mola mais fininha aqui na parte de baixo, ó. É, pessoal, eu vou encaixar aqui já. Aí, pessoal, já encaixei agora, pessoal. Agora, pessoal, é só pôr as travinhas aí. As travinhas. Aí, pessoal. Tudo montado aí, pessoal. Agora, pessoal, eu vou trocar aquela curva ali, ó. Que ela tava ensecada, tá vendo ali? Na hora que eu levantei o carro, ela estourou. E igual eu vou trocar ela, pessoal, a roda tá pronta. E é só pôr campana e parafusar. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, do seu joinha aí. Já tá tudo certinho aqui, as travinhas aqui. As lonas aí. Trocar as lonas de freio. Depois só regular aqui, ó. Não ocupou aqui a campana. Regular aí. Tá pronto. Até o próximo vídeo aí. Valeu, obrigado. Quem gostou, deixa um joinha aí. Aqui é o Danilo do canal Fusca Amador. Fusquinha tá aí. Falou, pessoal. Um abraço. É nóis. Falou, tchau.